Prepare-se, pois Deus já está derramando o bálsamo dele sobre você. Esse bálsamo está descendo ao seu coração e está curando uma ferida que foi aberta há muito tempo. Alguém te machucou com palavras e essa dor só Deus pode sanar. Hoje, ele me trouxe aqui para te dizer que a cura está acontecendo agora. Se você crer, declare: eu recebo minha cura. Deus está transformando você de dentro para fora, e essa transformação será visível até em sua aparência. Você vai se sentir mais bonito, mais bonita, e todos ao seu redor perceberão e se perguntarão o que aconteceu, comentando sobre como você parece ter rejuvenescido 10 anos. Isso é obra de Deus em sua vida. Um milagre que não pode ser explicado. E Deus te diz que uma grande prosperidade está a caminho, a ponto de mudar completamente sua vida. Ele vai te tirar do lugar onde você está e colocar uma nova chave em suas mãos. A mudança será inevitável e rápida, pois as poderosas mãos de Deus te removerão do lugar de humilhação. Esta mensagem chegou até você por um propósito, então declare agora: eu recebo